Ready go again. Já passei no mercado pra comprar cerveja. Agora vou comer pra caralho carne e costela, porra. A casa fica do lado de um lago, velho. Tá pensando o quê? Vamos ver a galera, vamos ver a galera. Sabe como você sabe que acabou a balada? Quando acabou a festa, acabou tudo? Quando só tem uma pessoa dançando na pista de dança, velho. E quando essa pessoa tá contigo, é hora de você tomar atitudes drásticas, né? Quer ver essa batata? Eu não. Eu tô aqui. Eita, Caiu! A velha caiu. Não, batata. Não, batata. A batata caiu, a velha foi atrás. Ai, meu Deus, olha. Uma batatinha assada na fogueira. É, velho, estamos no inverno quase. Tá muito bom. Vou peidar. Pô, eu peidei antes de chegar lá a câmera. Gostou? Aí tem uma batatinha doce. E aqui uma batata. Deixa eu acender o flash. Por que deixa no chão essa batata? A gente tá no meio do mato. Não tem frescura. Tem alguém com dificuldades de comer uma sopa no mato, porque a gente é do mato agora. Aí ele não consegue, a perna dele tá muito gelada por causa da tigelinha, ou está muito quente por causa da sopa. Tá bom. Agora ele virou homem na frente das câmeras. E aí, meus queridos, finalmente chegando ao fim da travessia aqui no Ferry Boat São Chico. Tô indo pra Paranaguá fazer um servicinho no porto lá. Aqueles servicinhos que eu faço pra máfia. Top Secret. Eu filmei uma parte aí da travessia, dá uma olhada. Tem que parar da gringa. Ver uma ilha particular. Essas ilhas aqui você pode alugar. Ou então se jogar em algumas delas aí que não são de ninguém e acampar aí, passar o final de semana fazendo aquele LOLzinho louco, fumando aquela pedra cegada, seu drogadinho, hã? Aí, ó. Olha que loucura aí, ó. Ah, se tivesse os 2 milhões sobrando. Uma casinha lá em cima, só de boas. Então, vamos chegar aqui. Pra fazer essa manobra o cara tem que ser mestre, velho. Uma paradinha ali que faz a manobra toda pro ferry boat ficar certinho ali, né? Pra nenhum carro cair na água. E vamos nessa. Então aqui após a travessia, estamos aí em São Chico. Minha amada e bela São Chico. Tô aqui na Vila da Glória agora, que é o outro lado. Vou andar mais uns quilômetros aí pra pegar outra balsa ainda. Mas tá tranquilo, tá favorável. Chega agora em Itapoá. Cheguei não, faz tempinho que eu tô, né? Uma cidade que tem
muito verde, cara. Muito verde. Sim, eu disse muito verde, cara. Eu que o diga, né? Eu morei aqui 9 meses, cara. 9, 10 meses, uma parada assim. Trabalhei na prefeitura aqui. E foi foda, eu morava num lugar mais retirado da cidade, perto do porto. Eu acho que já falei isso em algum vídeo. E foi foda, não tinha sinal de internet, não tinha sinal de TV, não tinha nada pra fazer, cara. Eu trabalhava 6 horas por dia e ficava o resto fazendo comida, limpando a casa e olhando pra praia, porque era na frente da praia. Porque aqui, tipo, só tem cidade onde é praia. Cresceu tudo no litoral, assim. Chegando aqui em Matinhos. Matinhos não, tô em Guaratuba ainda. Vai sair aqui o ferryboat pra Matinhos. Não sei se é Matinhos, Caiobá que para. Mas, pô, tem que ficar fugindo dos vendedores ambulantes aqui, cara. Tem que ficar trancado no carro aqui enquanto o pessoal fica vendendo ali fora. É muita coisa de gente vendendo. Eles insistem, né, cara? Então é melhor ficar trancado no carro e não abrir as janelas. Fuja. Aqui. Cheguei aqui no porto, mano. Porra, tá um calor do cacete aqui, velho. Agora eu vou pegar minhas coisinhas, fazer o trampinho rapidinho. Pra partir, porra, tô louco pra mijar, tô louco pra comer alguma coisa. Porra, serviço terminado. Então vou tirar essa sapatão. Caralho. Cacete, hein, sapatão. Fica com cheiro bom no carro, chulé do cacete. Liga esse ar-condicionado, tá foda, cara. Aqui tá muito quente. Porra. Agora sim. Ar-condicionado funcionando, tudo vapor. Chegar em São Chico, passar frio de novo. Aqui tá calor, lá tá frio. Então vamos embora. Porra, movimento do cacete aqui, velho. Porra, é muito cheio de caminhão de coisa aqui, cara. O pessoal só vai se atravessando na frente. Tem que meter a cara. E rezar pra ninguém meter a cara na tua cara. É isso aí, então. Vou ligar aqui que senão vai dar merda.